Foi-se o dia que o sol ia nascer. Foi-se o dia que o sol ia brilhar. Foi-se o tempo da gente se encontrar. Pra andar. E um dia se fez viva a minha promessa. Em poucas horas o meu sonho fez nascer. Aquela angústia que é tão louca de viver, querendo sempre mais e mais. Vem ar e sonho, ar e festa, ar e mar. Só Deus sabe como eu quero te encontrar, pra falar de tudo que nós combinamos. E a lua se fez linda no Guaíba, e a loucura fez minha cabeça girar, prensando o tempo e destruindo todo o mal. Ainda lembro das nossas viagens. Êxtase da alternatividade, materializou-se a ideia de um mundo azul. Rondando fronteiras, passando Santana, e o que mais me deixa pasmo de saber é que isso tudo aconteceu num fim de tarde, e foi a tarde mais bonita de viver. A harmonia de ver um sonho por inteiro se formar, o ar e sonho, ar e droga, alegria. E o que me resta hoje, enfim, a nostalgia de ver tudo, tudo isso se acabar. Olá, Estação Cultura está no ar e nós acabamos de ouvir o som do Paulinho Parada e da Thaís Nascimento. Daqui a pouco a gente conversa sobre o show que eles fazem amanhã e sobre o projeto de educação musical que começa neste mês. Hoje tu também fica por dentro do Cultura no Pátio e da Open Feira Design. Eventos que vão movimentar o Pátio Ivo Riso aqui em Porto Alegre. Bom, começamos com artes visuais. Até o dia 19 de março, dá para conferir a exposição Desenhos no Corpo no Centro Cultural CE Érico Veríssimo. Confira a reportagem. Obras criadas na oficina Anatomia Artística e Desenho do Corpo Humano com modelo vivo são apresentadas na mostra. A ideia é retomar uma prática artística que data da Renascença. Eu gosto de encarar esses desenhos sendo produzidos hoje como um sintoma de uma volta, de um retorno, eu diria, retumbante ao realismo e à figuração, né? Mesmo na contemporaneidade. Acredito que talvez como uma resposta a algumas décadas de arte conceitual, uma arte voltada a um campo teórico que secundarizou a prática, né? E sempre quando eu vejo experiências como essa, né, que é uma exposição integralmente feita com técnicas tradicionais, tendo o corpo humano como foco, eu fico feliz por conta disso. Parece que a gente está sintonizando com uma ordem global do que seria aparentemente uma nova escola, um novo estilo de época.
gente tentou pegar o corpo humano, que é uma parte, é uma figura tridimensional, e tentou resolver num desenho bidimensional, numa tela. Então, a gente usou técnicas, algumas um pouquinho diferentes, mas para tentar o mais realista possível, né, o desenho. Eu desenhava muito a linha, né, porque eu desenho desde criança, mas eu tinha aquela ideia de desenho como linha, né, o contorno. E aí eu estava buscando muito a questão do volume. E aí foi muito bom fazer a oficina, porque a gente tem a oportunidade do modelo vivo, né, que é completamente diferente de foto, e você começa a enxergar de uma outra maneira. Começa a ver a luz e a sombra, mais do que a forma, mais do que a linha. O trabalho com modelo vivo é algo que é muito específico, né? Você ter um modelo nu, primeiro que é a própria presença, essa experiência presencial de estar um modelo ali e você ter que desenhar, demanda do artista uma relação muito específica que só naquela situação você consegue entender, né, e contornar. Mas a gente faz todo um estudo de anatomia artística, que é um estudo que se fazia também desde o Renascimento e que hoje também volta, né, a acontecer, onde a gente estuda o mecanismo, digamos, a arquitetura óssea do esqueleto. Estudamos a arquitetura da musculatura, do tecido muscular, e aí vamos para a figura. A primeira vez que eu posei foi esse desenho aqui, então eu não fazia a mínima ideia de como é que ia ser, né? Mas foi muito mais cansativo do que eu esperava, mas eu achei muito legal estar do outro lado da, tipo, da tela, porque eu me interesso por arte, gosto de desenhar também. Me lembrou bastante a época que eu fazia balé, que eu era acostumada a ficar em algumas posições. E eu achei que ia ser menos cansativo do que foi, mas depois de um certo tempo se acostuma, assim, e consegue começar a fazer poses mais longas, assim, foi bem legal. Começa neste sábado o Cultura no Pátio. O projeto vai promover uma série de atividades para adultos e crianças do Pátio Ivo Rizzo até julho. Estão previstos espetáculos teatrais e circenses, exposições e bate-papos sobre fotografia. E no dia 12 de março, também no Pátio Ivo Rizzo, acontece a segunda edição da Open Feira Design. Eu converso agora com a curadora do evento, a Camila Farina. Tudo bem, Camila? Tudo bem. Começamos com o pátio, né? O pátio é um espaço o qual vocês estão transformando dentro da produtora Maria Cultura num espaço de cultura para a cidade, isso? Isso, a gente assumiu esse desafio no ano passado, quando foi um ano de planejamento, né, para tentar trazer todo aquele potencial que aqueles casarios têm, né, aquela casa de 1925, a casa onde o pátio está situado. Então, a ideia é isso, né, movimentar culturalmente um espaço que tenha atividades gratuitas e que possam ser curtidas ao ar livre. Então, esse casarão no Moinhos de Vento, ali bem próximo ao Parcão, começa com essas atividades desse projeto que está tendo uma série de financiamentos, uma série de apoios, inclusive de governo, para botar essas atividades lá. Começam a partir desse sábado, isso? Não, sábado. Desse sábado, né? Do dia 5. Então, a gente tem o projeto Cultura no Pátio, que é um projeto incentivado, né, com realização do Ministério da Cultura e apresentado pelas lojas Pompeia, né, que entenderam a coisa toda e resolveram, então, investir no projeto, né, e assinar com a gente. Então, esse projeto Cultura no Pátio, na verdade, tem toda uma programação que, inclusive, pode ser acompanhada pelo site, né, culturanopatio.com.br. Eu não vou saber tudo de cor, porque é bastante coisa, mas são duas exposições, uma do Alex Ramírez e outra do Raul Krebs, que dialogam bastante com a moda, né, são fotógrafos nossos. E os bate-papos, né, que também são abertos ao público, que acontecem em quintas-feiras, uma quinta-feira por mês. E aí os bate-papos, eles vão falar muito de fotografia, de comportamento através da moda, do vestir, né, dessa linguagem criativa que a gente acaba assumindo na cidade, né, então cada indivíduo na sua, né, participação individual com essa composição do cenário da cidade, entre outros assuntos, né. Mas, então, são programações divididas, vamos dizer assim. Uma para as crianças, que vai ser aos sábados, então um sábado por mês, sempre no primeiro sábado do mês, e uma para adultos, que vai ser sempre às quintas-feiras, com um clima mais happy hour, com DJ,
com essa interação, né, com fotógrafos e outros pensadores. Começando pelas às 19 horas, essa programação das quintas-feiras. Isso, as quintas-feiras começam às 19 horas. E a programação infantil, que já acontece no sábado, ela já tem um outro caráter. Aí sim, um caráter de maior interatividade para as crianças também, né? Claro. É, nesse sábado, a gente começa, inclusive, com o circo híbrido, né? E eles têm esse espetáculo, que é o Magnífico Circo Praça. E a gente brinca muito nessa programação com um deslocamento da questão do palco, né? Então, justamente esses grupos, eles são todos grupos numa onda mais mambembe, assim, que trabalham nessa linguagem mais cabaré, mais circo, misturado com o teatro. Então, daqui a pouco a gente vai apresentar na plateia, né? São grupos que estão acostumados a trabalhar no espaço urbano. E o pátio é um espaço, né, aberto. Essa foi a ideia. Então, as crianças vão realmente ter muita coisa para fazer lá no pátio. A gente está vendo algumas imagens ali do circo híbrido. Isso. E, apesar de ser um local, não sei se é um lugar fechado, ele tem a característica de pátio que dá essa configuração de rua também, de espetáculos. Justamente. Propício também a espetáculos de rua, de teatro de rua e circo. Isso, claro, né? E é um ambiente seguro. Claro, nenhum ambiente mais é tão seguro em Porto Alegre, né? Vamos falar a verdade. Mas ali, pelo menos, a gente tem esse fechamento, né? Embora seja um ambiente livre e aberto, que tem duas entradas, ele é fechado. A gente tem segurança, né, lá no local. Então, a tentativa é essa, né? Trazer as pessoas de volta para a rua e usar esse espaço também como um espaço de ponto de encontro. Bom, esse é o projeto que se estende até julho, né? Com uma edição mensal nas quintas-feiras e também com essa edição para as crianças nos sábados. Isso. E aí tu tem um outro projeto da Maria Cultura, também utilizando o Pátio Ivo Riso, que é a Open Feira de Design. Feira de Design, por favor. É, a gente tem vários projetos lá que vão acontecer esse ano, né? Mas a Open realmente é um xodó, porque é uma feira que a gente começou no ano passado, em dezembro, uma edição teste, assim, e teve uma receptividade maravilhosa do público. Então, a cultura do design é algo que está se desenvolvendo ainda no Brasil, né? Mas temos muitas escolas de design, eu inclusive dou aula numa escola de design, E a gente vê isso, assim, que tem muita gente criando coisas incríveis que não tem espaço ainda no mercado, né? Então, na indústria, na verdade, né? Então, a feira é muito isso, assim. São expositores novos designers ou designers que ainda não conseguiram percorrer esse caminho mais comercial, mas que têm trabalhos maravilhosos, né? Que merecem ser vistos. Então, é uma loucura, assim. Eles ocupam o espaço demonstrando seus trabalhos durante essa feira. Sim, daí é dentro e fora do pátio, né? Agora a gente conseguiu ampliar a feira e vamos ocupar também a Félix e uma partezinha ali no início da Padre Chagas, né? Ao redor do Pátio Ivo Riso. Certo, obrigado, Camila. E lembrando que a programação completa até julho está disponível, pode ser acompanhada no facebook.com Cultura no Pátio ou no www.culturanopatio.com.br. Bom evento para ti, obrigado pela obrigada. Presença. Certo. Bom, a gente faz um rápido intervalo e volta com mais música ao vivo com Paulinho Parada e Thaís Nascimento. Thank you.
batucada de bamba, cadência bonita do samba. Batucada de bamba, cadência bonita do samba. Sei que vou morrer, não sei o dia. Levarei saudades da Maria. Sei que vou morrer, não sei a hora. Levarei saudades da Aurora, mas eu quero morrer numa batucada de bamba, na cadência bonita do samba. Eu quero morrer numa batucada de bamba, na cadência bonita do samba. Na cadência bonita do samba. Cadência bonita do samba, na cadência bonita do samba. Bom, hoje nós recebemos os músicos Paulinho Parada e Thaís Nascimento, que fazem o show Águas de Março, amanhã no Comitê Latino-Americano aqui em Porto Alegre. E eles também iniciam um projeto de educação popular no espaço com aulas de música gratuitas. Sejam bem-vindos. Bom, esse projeto de vocês tem muito a ver com esse que acabaram de mostrar nesse momento aqui. Músicas instrumentais e também canções, isso, Paulinho? Certo. O show que vai acontecer amanhã no Comitê Latino-Americano tem um pouco de tudo. Tem músicas latino-americanas e tem MPB e tem músicas autorais também. É, um pouquinho de tudo. Bom, como faz essa dupla funciona, né? Tu tem instrumento de estudo, de origem, de formação, que é o violão. O Paulinho trabalha com música, etnologia também, etnografia, essas coisas todas. Sim, sim. Então, como é que se forma essa dupla para formar esse repertório, Thaís? É como o Paulinho disse, é muito diverso. E a gente coloca as nossas vivências, une, coloca elas em diálogo e está sempre trabalhando, já faz 4 anos. E esse show no comitê mostra bastante desse trabalho que a gente tem feito, que mistura essas questões de violão e também de pesquisa, porque a gente pesquisa os gêneros musicais, a música brasileira, latino-americana e um pouco do mundo todo, e coloca isso nos shows. Moça, a tua pesquisa em etnomusicologia, qual é a área exatamente que tu tem pesquisado? Essa é ela que tu tem colocado nas tuas músicas também, Paulo? Certo. Então, em 2014, comecei um trabalho sobre o Plauto Cruz, que é um amigo meu que já está com idade avançada, para recuperar essas músicas dele. Mas também entra muita coisa, né, na etnomusicologia. Tudo que eu posso fazer em relação à música aplicada na cultura e na educação musical, a gente faz, como, por exemplo, esse projeto Ação Musical, que tem a ver com a minha vivência na etnomusicologia e com as leituras que eu fiz do Paulo Freire, né, que me motivaram muito nesse aspecto de querer fazer o Ação Musical. Bom, Ação Musical são cursos de música para pessoas em vários diferentes níveis, mas a ideia é formar pessoas que possam tocar e transmitir esse conhecimento adiante, né? Então, são aulas gratuitas no Comitê Latino-Americano, as pessoas ainda podem se inscrever, como é que funciona isso? Sim, então as inscrições elas vão até amanhã, dia 3 de março, então o pessoal pode se inscrever até amanhã, meia-noite. É só enviar um e-mail para contato@dinamicamusica.com, está ali na tela. E é isso, é rapidinho, só ler o edital, escrever na ficha de inscrição e pode participar. As aulas acontecem aos sábados no comitê, das 13 às 16 horas. E os níveis, é independente do nível, como é que funciona? É para todas as idades, Thaís, pode falar Sim, um pouquinho? Para todas as idades, nós temos turmas de musicalização infantil também, já de crianças a partir de 3 anos já participaram. Né? Aí basta ler o edital, tem uma ficha de matrícula, se inscrever e aproveitar que ainda tem vagas. Né? Uso como exemplo o seu Vilmar, tem 60 e poucos anos, uhum, e aprendeu a tocar violão 7 cordas no projeto. Sim. É um projeto de compartilhar e de espraiar conhecimento adquirido, compartilhar com as pessoas. Né? Isso. Excelente, então, eu queria agradecer a presença de vocês, uhum, desejar a vocês um bom projeto também, boas aulas e um bom show também
no comitê. E a gente, vou lembrar mais uma vez aqui, então, o show que acontece, Thaís Nascimento e Paulinho Parado, Águas de Março, na quinta-feira, às 21 horas, no Comitê Latino-Americano, na Rua Vieira de Castro, 133. E o curso Ação Musical 2016, inscrições até amanhã, pelo contato dinamica@dinamicamusica.com. O Estação Cultura de hoje fica por aqui, mas a gente escuta um pouco mais da música de vocês. Agradeço a presença de vocês e tchau, tchau. Até a próxima edição do Estação Cultura. O céu se esconde quando não estás aqui. Meu pranto amargo mostra que não esqueci. O sol é frio, feito à noite, é tudo igual. Já me pergunto, quer meu bem ou quer meu mal? A lua abre um clarão na madrugada. Eu posso ver que tu estás apaixonada. Não mais me importa se meus dias são tão tristes, porque sei que tu existes, nunca mais vai me deixar. Então me promete, rouba uma estrela. Não vou esquecer, e guardo com carinho, e canto esse chorinho. Me aceita como sou, no final da noite, perto da fogueira. Vou rodar cantiga, te aceito como és, te aceito como és, te aceito como és. O céu se esconde quando não estás aqui. Meu pranto amargo mostra que não esqueci. O sol é frio, feito à noite, é tudo igual. Já me pergunto, quer meu bem ou quer meu mal? A lua abre um clarão na madrugada. Eu posso ver que tu estás apaixonada. Não mais me importa se meus dias são tão tristes, porque sei que tu existes, nunca mais vai me deixar. Então me promete, rouba uma estrela. Não vou esquecer, e guardo com carinho, e canto esse chorinho. Me aceita como sou, no final da noite, perto da fogueira. Vou rodar cantiga, te aceito como